Bom, fazer um videozinho hoje aí sobre organizadores e soquetes, né? Aqui no Brasil é bem fraco esse tipo de organizador, é bem escasso, né? Pobre esse mercado, não tem nada, você encontra só de fora. Os anúncios que tem, você vai encontrar no Mercado Livre, mas vem tudo da China. Os que tem no Brasil, onde ferro, é onde aço, que tem uns grampozinhos. Que saem todos. Isso aí não tem. Não, qualidade, referente, referente em qualidade. Depende do soquete, isso aqui, ó. É uma coisa, se você deixar cair, ele vai quebrar esse trilho. E tá vendo? Ele sai com certa facilidade. Então se leva na mala, chacoalhar muito, que nem se despachou no avião. Só que vai tudo caído, solta tudo. Então pra você deixar estático, tá vendo? Pra você pendurar na parede, você vem aqui, ó, pendura na parede. Coloca seu soquete, ou pendura numa madeirinha, ela vai resistir mais. Tá vendo? Parafusa, não, ele tem dois buracos aqui, deixa eu mostrar aqui. Tem dois buracos. Você parafusa na madeira, tudo bem. Aí ele vai ficar bem resistente. Então ele não vai ter aquele. Porque ele tá vendo? É um plástico, ó. Todos são moles. Até o melhor ele é mole assim. Só que. Tá vendo? Tem um. Essa estrutura de plástico para resistir mais. É resistente, sim. Sim. Dos mais acessíveis, esse é um dos melhores que tem. Então ele é bem acabado, tem, tá vendo? Cada soquetezinho tem sua esfera para você encaixar e desencaixar. Tá vendo aqui, ó? Então você consegue. Nossa, a madeira da moto. O pessoal voltou da praia, né? Hoje é domingo. Então você consegue organizar suas ferramentas tranquilamente. Eu comprei, mas como eu uso bastante mala, tá vendo? Mala de mão, mala de rodinha. E treme muito, acaba soltando. As de meia, tá vendo? 3 oitavos eu não uso. Vamos deixar elas de lado aqui, que estão até sem uso aqui, porque eu não uso. Então as de meia, o que acontece? Os soquetes são pesados e acaba, se eleva na mala, acaba saindo. Então eu comprei um, tá pra chegar. É da Ernest. É made in USA. Eles não são tão baratos, mas me atende. Atende pro meu propósito, né? Você coloca e gira, ele não sai mais. Pode jogar no chão que não cai o soquete, né? Depois eu faço um teste. E se eu faço um teste que quebra, né? Se eu jogar isso aqui no chão, vai quebrar com do jeito que tá aqui. Se eu jogar no chão, quebra. Da Ernest, se eu jogar, não. Não vai quebrar e não vai soltar os soquetes, né? Mas são muito bons, sim. São excelentes. Custo-benefício. Um joguinho desse aqui, ó. Tá aqui. Um quarto, 3/8 e meia, você vai pagar coisa de R$ 100, mais ou menos R$ 33 em cada um desse aqui, ó, com acho que 8 ou 10 pininhos desse aqui, ó. Então, esse joguinho eu comprei, se eu não me engano, eu comprei dois jogos desse na China, eu paguei acho que R$ 200 na época, não lembro. Hoje deve estar um pouquinho mais caro, porque o dólar quando eu comprei estava 3 e pouco, né? Então, ou esse, não, estático, não sei se vai ficar, porque eu não uso nada estático, né? Então, eu deixo ele encostado ou vendo, não sei. Então tá aí. Os de um quarto que eu ainda uso, tá vendo? Que eu não tenho maleta, eu comprei esse jogo avulso, né? Então aqui, ó. Eu deixo eles assim, só que o problema, se eu virar aqui e balançar, ó, eles caem tudo. Tá vendo? Então já não é interessante pra mim. Esse é uma esfera, tem a esfera que deixa a ajuda ficar no lugar, mas acaba caindo. Não tem jeito. Se você dá uma pancada, ele acaba soltando. Então tá aqui, ó. Um pouquinho do soquete, organizadores de soquetes, né? Tá vendo? Ele abraça aqui, você consegue tirar também, modular do jeito que você quiser, quantas você quiser, né? Então tá aí.